Salve galera, beleza? Hawking na área, estamos aqui para mais um capítulo da série do início ao fim. E galera, no capítulo de hoje eu vou ver se eu consigo achar um Quetzal. Sim, um Quetzal. Que é bom sempre no começo você domar um Quetzal nível baixo, para mais para frente aí você achar um Quetzal level alto, né? Porque o Quetzal nível baixo você pode fazer aquela plataforma dele e fazer uma trap em cima para mais no futuro assim você achar um nível alto e domá-lo. Então beleza, eu não tenho noção onde tem um, eu sei que de vez em quando passeavam aqui pela Redwood. Só que acredito que eles não estejam mais por aí, porque a gente mora aqui e não viu mais ele nunca mais. Então vou andando por aí e ver o que que a gente acha. Uma hora depois. E galera, consegui achar o Quetzal, velho. Tipo, procurei muito no Redwood aqui lá, que tinha um 75 lá. Eu achei esse aqui, só que ele é nível 5, velho. É muito perigoso domar isso aqui. Caraca, velho. Capaz de acertar um tiro lá de baixo e derrubar ele se acertar a cabeça. Pensou? Meu, como é que eu vou fazer pra derrubar esse bicho nível 5, Onde é cara? que ele tá? Tá perto do vermelho mesmo. Tá, vou trocar de bicho por aí. Eu gosto de, quando eu vou procurar quest, tipo, andar na direção do vermelho, assim, sabe? Tipo, eu peguei Redwood e fui atravessando ela em direção ao vermelho. Que essa região costumamente spawnava muito Quetzal, né? No entanto, antigamente tinha um respawn fixo aqui de Quetzal. Você matava um Quetzal, você ia lá atrás do vermelho, tipo, um canto quase na barreira do mapa lá, que sempre aparecia um Quetzal novo. Aí, tipo, tinha galera até que farmava Quetzal, assim. Você ficava matando Quetzal e olhando de volta lá para ver qual que spawnou novo. E aí, tipo, você conseguia muito fácil um Quetzal 145 dessa forma, 150. Só que tinha que ficar horas e horas, né, matando Quetzal e respawnando eles. Só que existia esse bugzinho aí, tipo, a galera percebeu, né, que eles estavam fazendo isso e mudaram a mecânica do Quetzal aí respawnar. Mas era antigamente assim, era atrás do obelisco vermelho. Mas beleza, eu vou esperar a Gabi chegar aqui e aí a gente começa a doma, beleza? Beleza, galera. Deixa eu jogar a águia rapidão aqui. Que é complicado de piteira fazer essas coisas. E a Gabi vai me carregar agora, a gente vai dar uns tirinhos nesse Quetzal aí, ver se vai derrubar de boa, onde ele vai cair. Vai, me pega aí. Lembra que meu piteiro não tem pokébola pra ele, tá? Sim. Tenta pegar a esquerda dele, porque eu quero tentar dar HS nele, pra ele cair rápido. Nevezinho vai acabar de acertar um tirinho só na cabeça. E já aí, hein. Ah, pegou na asa, que mentira. Tá, continua seguindo ele. Só dá uma. Tá, mas eu quero acertar a cabeça, velho. Vai Aí é que assim, ó. sucesso. Aí, tomou na cabeça, capaz de cair. Nossa, Por favor. ele não vai cair com essa HS? É nível Vai, 5? manda mais um. Manda mais um já. Calma aí, tem que mirar bem pra. Aqui tá um Nossa, elemento. a asa dele tancou o hit. Ah, virou. Aqui tá bem tranquilo, vai. Ah, tem que chegar mais perto pra acertar a cabeça dele. Tem que tirar bem em cima, assim, que é mais ou menos no topete que dá HS no Quetzal. É mais em É, isso cima que ainda. eu olho. Nossa, pensou pegar no Titânio? Tá, acertei mais um Não tiro. teres, meu amor, meu Deus do céu. Ele não agra no Quetzal. Mergulha e caiu. Já Cuidado, tem caiu. dois sex alfa lá embaixo. Ah, não. Tem um Titano aqui. Nossa, vai ser uma delícia puxar com esse Titano aqui, né? Nossa, cereza. Vamos só. Eu quero fazer um teste, galera, só Eu pra. vou matar as teresinhas, né? Tá. Tem Mega Neura, Comp, tem Comp aqui. Deixa eu ver uma coisa. Ih, puxa mesmo. Caraca, galera, dá pra puxar o Quetzal assim, ó. É, mas na subida vai ser meio complicado. Eu achava que você tinha que fazer uns espetos e já botar ele. Eu quero botar ele bem na pontinha ali, que é bem mais seguro. Olha o combo atrás de ti. Peraí, não se mexe, não se mexe. Tô Senão eu parado. vou acertar o Fetson. Beleza. Quero deixar ele naquela pontinha ali, galera. Que aí, tipo, eu só boto os espetos em volta. É o canto mais seguro, eu acho. Ih, tem Mega Neura atrás de mim porque você matou o Comp. Cadê? Matei também. Tirar aqui. Ai, ai, ai. Aqui. Vai no coice então, vai no coice. Toma. Aí, beleza. Acho que aqui tá bem safe já. Agora o problema é farmar os espetos, né? Além que você consegue pegar carne. É, couro é muito Couro aqui fácil. tem bastante. Couro é muito fácil. Além que Eu vou tá. É. pegar uma fibra Então, o problema é a fibra, né? O e cavalo não farma você fibra, né? Acho pega que uma não. coisa. Hã? O cavalo não farma fibra, né? Senão, ia ser bem mais fácil. Tá, e aí madeira, né? Dá um pouco de couro aí, já deixa na mão, que aí é muito pesado. Tem que meio craftar ao mesmo tempo. Você tem bastante aí? Tem bastante. Caramba, farmou isso aqui só aqui? Só aqui.
Tila é o bicho, né? Ainda mais esse aqui, que é nível bom, então. Tá, será que... Acho que ali não... Ó, tem um Dilo ali, ó. Tem ele um Dilinho ali. Ele tá matando mais um monte de formiga. Até do Quetz é isso, galera. Tipo assim, é onde ele vai cair. Porque, tipo, se ele cair dentro da água... Ainda o cavalo, vocês viram que tira, né? Se ele cair dentro da água, eu trouxe o cavalo só pra isso. Que, de repente, ele cair no meio da água ali, eu consegui atirar, sabe? Ele da água. Então era bem de boa. Mas o laço também, ele pesa bastante. Eu tinha feito 10, eu tive que jogar metade fora. Só por causa desse peso aí. Mas vocês viram que, né? Tipo assim, ele caiu aqui, mas na treta eu joguei ali no cantinho. Ali no cantinho é muito mais fácil de proteger ele. Porque muito bicho que, tipo, fica andando por ali pode cair do barranco e nunca mais conseguir subir. Então eu acho que foi uma estratégia boa. Não acredito, né? Já fiz algumas estratégias ruins, por exemplo, quando foi do Malquets o Rex 150, né? Nem me lembro. Que eu falei que ele ia matar o Tatu e ia curar, só que o Tatu desmaiou e deu o maior problemão isso. Ó, tem mais compinhos aqui, ó. Pior que aqui era um cantão bom, tipo, acho que o melhor canto que tinha pra deixar é ele aqui, quanto ó. Quanto de fibra cada um? Não é? Só que é difícil ir na mão. Oi? Quanto de fibra cada espeto? Não sei quanto que é. Eu já vou botar ele na barra, só mata uns comp aqui. Porque eu tô pegando uma fibrinha, só que eu tô na mão, né? Então não sabe. Vai comp. Mas eu tenho que pegar um pouquinho. É compinho, viu? Tá, deixa eu ver aqui. Como é que era? Era muralha? Não. É. Espinhos. É... Estaca. Eu sempre muralha. Escrevo muralha e espinho. Uhum. Tipo, muralha de estacas e eu não sei porque eu sempre penso isso. É 30 fibras, 40 madeira da escura. Ah, então eu já tenho pra umas 4. Então não vai muito ali porque ele ficou na beiradinha, né? Isso aqui dá matinha? E não. Nossa, onde tem mato aqui, velho? Ah, já tô pegando. Pra fibra já tá suficiente. A fibra já tem? Só pegar madeira. Uhum. É, depois tem na mão agora, né? Tô levando pra você. Tá. Opa. Vou farmar aqui madeira rapidão. Onde você achou matinho? Bem aqui atrás. Porque eu vou ter que farmar os narcobert pro cavalo. Eu já tá na metade do corpo já. Ó, tá vendo aquela árvore? Eu já te mostro. Pra cá? É, atrás daquela árvore ali. Mas pega aqui a fibra. Ó. Daí. Vou botar matinho. Vou ter que farmar bastante, galera. Frutinha porque eu tinha esquecido que o quadro seu torpor horrível. Esqueci desse detalhezinho. Já tava na metade já. Eu aqui, né? Só de boa. Passeando de cavalo. Posso buscar meu griteiro? Pode, pode. Passeando de cavalo aqui tranquilinho. Como quem não quer nada. E o bicho ali acordando e ir embora. E a gente aqui. A gente aqui bem besta. Beleza, tio. Vem na coberta, cadê? Nossas águias são iguaizinhas. O cavalinho aqui não tá com os dentes afiados, não. Hein? Deixa eu aumentar o melizinho dele, vai aqui, né? Que muda alguma coisa. Tá difícil vir uma narcosinha aqui. Galera, uma coisa que a gente tá desesperado é que, tipo, aqui no The Island tem duas locomoções. A Genitavis, que é lenta e aguenta peso. E o Piteiro, que é rápido, né? Que a gente precisa do Piteiro rápido, imprintado. Vocês Exatamente. Acham que a gente conseguiu o Piteiro fêmea até hoje? Não sei o que tá acontecendo. Eu até... Tipo, no máximo nível 15, sabe? Eu até achei mais uma águia e macho de novo, cara. Tá domando nesse momento, na verdade, a águia. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, águia. A águia domando, pega o Max que tá aqui até hoje, né? Caraca. Acho que é um dia agora pouco, sim. Tá, esse aqui vai mais ou menos assim, né, coberto pra encher o torpor dele que ele tá agora. Será que eu já consigo aqui fazer? Aqui embaixo tem, hein? Aqui embaixo tem bastante. Deixa eu destacar aqui, ó. Ô, Ralf. Aqui embaixo, atrás do quarto. Tem bastante mato. Ah, sim. Eu fiz 7 stacks aqui, deixa eu ver se consigo cercar ele. Eu já dei um pouquinho de narcoberry. Agora é só cercar. Aqui embaixo, onde você tá? É. Tem bastante medo. Então, vamos cercar aqui, galera. Acho que eu vou ter que cercar até aqui atrás, talvez. É, vai bem mais de 7. Vamos ver aqui como é que a gente cerca, né? Porque... Até o horário de terminar de cercar, você já domou o bicho. É, então. O que que falta? Olha que bicho grande! Será que a gente tá brincando? Fibra. Acabou minha fibra.
Nossa, tem 200 e tanto, mas não precisa de muitos. É só na parte da frente. Ah, tem que tampar tudo ali. Ah, atrás não precisa. Não, não tô tampando atrás. Só que é o Quetzal. Bichinho é uma galinha gigante, né? Então. Precisa de bastante fibra Eu aí. vou tentar pegar umas primes pra você enquanto isso, tá? Porque ele já já vai comer. Prime? É. Na verdade, é nível 5, né? Então ele não vai demorar muito domar. Eu acho que ele já deve comer. Então, a gente tá enfeitando tudo aí, aí tipo, nem precisa de tanto. É que com águia realmente eu consigo fazer muito mais rápido. Muito mais rápido as coisas. Pegar mais madeirinha aqui. O doma do Quetzal, tipo, dessa forma parece um pouco que a gente acabou de começar um mapa, né? Porque é você andando pra um lado e pro outro, formando as madeirinhas no chão, pegando uma frutinha no chão. As coisinhas tudo no chão. Isso se chama sair despreparado. Sai despreparado. Sai, Quando a comp. gente tem muito tempo de um jogo, galera, tipo, no começo a gente sai tudo bonitinho, arrumadinho, sentadinho. Depois de 6 anos e 7 KD horas aí É, cada, tem coisa ainda a que a gente gente prepara já, tipo, bastante, meio né? que sai da loucura, sabe? Não faça isso, mas a gente. E olha o Quetzal corre. Aí, isso que a gente nem sabia onde ele tava, né? Imagina quando você, tipo, tá andando, caraca, um bicho 150 aqui, vamos domar. Aí, nossa. Aí é loucura, né? Porque vai saber se o bicho vai morrer, tá ligado? Então. Aí é bem mais complicado. Acho que eu fechei ele aqui. A águia domou. Águia da morra, depois tem que ver lá, porque ela tinha até que um milizinho bom caído. Acho que 230, né? Ou tipo, um mili bom mesmo seria tipo 270, por aí. Sabe quantas primes vai? Sobrou dois espetos, eu boto lá. Sei lá, uma. Não sei. Tô levando sete. Sete? Acho que dá, dá sim. Nossa, meu cavalo tá mó de boa aqui, esqueci de ter guardado ele, né? É, ele é nível baixo? Uma patada de um Teresino vira a É, folha então. inteira. Oh, não sei porque tu tá enfeitando tudo, já tô indo domar É, sobrou aí, eu tô jogando. Fazer o que com isso, olhar pra baixo? Leva pro próximo. Ó, pega as primes aqui e coloca pra ver se já não vai domar. Será que dá uma? Vamos ver. Tô com a leve suspeita, viu? Vamos ver, hein? Daí. Beleza. Meu Deus, olha a gaiola O que que salvou fez. a gente de águia é porque a gente tirou uns filhotes e saiu fêmeas. Os Ai, filhotes meu nasceram Deus. tudo fêmea. Nossa, tá dando bastante. Sim, 6 pés, vai ser. É mais uma que ele comeu, velho. Será que trocou por segura? Até ele comer mais uma? Coitado. Vai cortar mais ou menos ali, né? Ah, segura. Será que esse morrinho aqui é cruel, hein? Segura porque ele vai comer quando chegar nos 70, mais ou menos. Deixa eu botar uma cavalinha aqui, né? Cadê meu cavalo? Eu guardei meu cavalo? Eu guardei. Tá aqui. Falei que ia comer quando chegasse aos 70. Eu Eita, sei domou, quanto galera. cada tipo de Domou. comida da Nadoma, filha. Aí, galera, ó. 4 nível 7. Que beleza, hein? Caraca, achando 4 nível 5. Acho que eu nunca vi um 4 nível 5, velho. Isso aí, quando futuramente a gente tiver uma geração muito boa, vai servir pra. Então, esse aqui eu vou pra full estamina pra conseguir Pra domar usar outras coisas, depois. mas. É macho ou fêmea? É macho? Não é sempre macho nesse vídeo. Isso aqui Tá esquentando, acontece aqui, vai ser macho, quer ver? né? Né? Macho. Aí, tá vendo? Como se a gente fosse domar ele, mas tudo, é tudo macho nesse mapa, não sei o que acontece. Tá estranho o negócio, é estranho. Será que tem atualização na ilha que 90% dos bichos é macho? Né? Só azar mesmo, né? Mas isso aí, galerinha. Isso aqui foi o vídeo da gente domando o nosso Quetzal. Então, quem curtiu o vídeo aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal, passa no canal da Gabi lá também. E é isso aí, então, galerinha. Valeu, falou e fui!